Bienvenidos, señoras y señores. Sejam muito bem-vindos a este grande clássico do futebol espanhol. Senhoras e senhores, eu sou o Silvio Luiz e vou transmitir o jogo ao lado do glorioso Paulo Petit. Obrigado, Silvio. É sempre ótimo estar ao seu lado e mais ainda ver um grande jogo que promete muito. A enorme rivalidade entre Real Madrid e Barcelona vai muito além do futebol. Tem muita política envolvida. Já podemos ver aí a escalação das duas equipes. Iniciada a partida. Marcelo. Está aí o Xavi Alonso. Pedro. Di Maria. Apareceu bem no corte. Vamos ver se consegue criar alguma coisa nesse contra-ataque aí. Cacilda perdeu a bola. Aí o Puyol. O tempo vai passando, a barba vai crescendo, chegamos a 15 minutos do primeiro tempo. Mandou um bico nela! Essa não entrou porque o goleiro fez milagre! Isso é que é pegar na veia. Uma bela tentativa. Dá gosto de ver a categoria, olha só. Arbeloa. Aí o Messi. Segura mais uma vez. Olha como a bola chegou redondinha. Seria maravilhoso, hein? Um passe desse merecia o gol. A conclusão é que não foi boa. Saiu legal, goleiro. Tem horas que é melhor chutar de qualquer jeito, mas no caso aí ele se livrou mais da bola do que chutou. Sergio Ramos, Pepe. Arbeloa, Pepe. É, o pessoal sabe rodar a criança. Marcelo. Tá aí o Khedira. Vai o Iniesta. Tem espaço para descer aqui pela ponta. Vai, professor, espeta! Entra outra vez! É... foi dele! O Barcelona abriu o placar. Esse cara é muito oportunista, hein? Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. Então voltamos ao jogo. 1-0. Quando o time depende dele, ele não decepciona. Fez o passe por entre os zagueiros. Ufa! Conseguiu mandar para escanteio. Que alívio, hein? E
despachou a bola para frente. Fim do primeiro tempo. Coitado do goleiro. Joga a bola que jogou, não deixou ampliar o resultado e mesmo assim ainda tomou um gol. Dá 1 a 0 até aqui. O segundo tempo está prometendo. Real Madrid e Barcelona. É só mandar o charuto. É... Foi dele. O Real Madrid está brigando de novo. Tomaram o pirulito dos caras e só pararam dentro do gol. Dessa vez a defesa foi o melhor ataque. Marcaram lá na frente, pegaram a bola e saíram para o abraço. Vai rolar uma melancia de novo. Agora tá tudo igual no placar. Não podia perder essa chance de empatar num jogo equilibrado como esse. Agora eles foram bem. Vai o Iniesta. Pedro! Olha o lance! Quebrou o coco! Que beleza! Pode ter sido o gol da vitória. Ele não perdeu tempo, só empurrou para dentro. A bola desviou, mas ele estava atento e não perdeu tempo para marcar. Eles agora ganham por um gol. Vamos, joga bonito esse time. Di Maria. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Maravilhoso lançamento feito por cobertura. Cristiano Ronaldo. É lateral. Marcelo. Mesut Özil. Di Maria espetou. Olha que goleirão, que maravilha. Olha só o lançamento do mineiro. Sergio Ramos. Tá maravilha esse monte de passe, hein? Foi bem a zagueirada para cortar. Tá aí o Khedira. Tá aí o Cristiano Ronaldo. Minha Nossa Senhora, será que vai ter outra chance dessa para empatar? Tem mais é de ficar bravo consigo mesmo, né? Não pode perder um lance desse, uma chance dessa. Tá aí o Sérgio Busquets. Tá aí o Iniesta. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Di Maria. A cada minuto que passa, mais se aproxima ao final do jogo e a diferença é de apenas um gol. Tá em pé a bandeira do lado de cá. O técnico prepara uma substituição, é a primeira da equipe. E participou muito pouco do jogo. Acabou a paciência do técnico, do monge. Ninguém aguentaria, nem ele se aguentaria mais. Hein? Alex Sanches. Ele seguiu em frente. Vai o mesmo pause. Apita o árbitro, é o fim do jogo. Até que eles não jogaram mal, não. Aí o placar, a diferença foi mínima. Hoje é o típico jogo em que o futebol venceu. Teve perdedores, não. Até quem não ganhou, fez uma boa partida.